ainda aqui em Paraibuna, essa cidade linda que está aqui em processo de construção do Natal, né? A gente está com uma árvore bem bacana, reciclável aqui atrás de cenário, para Elisângela Tenório, que é a assistente de projetos, assessora dos projetos da Fundação Cultural, e que recebeu, todos os orientadores de uma forma muito carinhosa. É sempre com ela que a gente ficava perguntando um milhão de coisas. Elisângela, como é que foi trabalhar à distância com os orientadores esse ano? Para mim foi um ano bem diferente esse ano, né? Uma coisa bastante nova, uma coisa muito diferente mesmo. Até um trabalho que eu ainda não estava habituada a fazer. E para mim foi uma coisa emocionante, totalmente diferente. Nós, orientadores, tivemos muito trabalho. Não, não, até que não. Eu curti muito fazer isso, né? Porque, a gente chegou a ter mais trabalhos em si, o que, né, não estava nesse costume devido à pandemia. Então, eu curti muito esse trabalho extra. Então, eu acho que o seu trabalho foi muito bacana para a gente, porque foi o norte à distância, né, para todos. Tanto os orientadores aqui da região, quanto os orientadores que não são da região. O nosso contato mais próximo com a Fundação era a Elisângela, principalmente nos quesitos burocráticos, né, Elis? Você era a pessoa que dava para a gente o norte: olha, isso faz, isso não faz, o prazo é esse, o prazo não é esse. A gente sempre teve um contato muito direto, o que possibilitou com que o trabalho da gente fluísse, porque foi reinvenção para todo mundo, para os alunos, para a gente, para vocês da Fundação. Em relação a 2021, né, o que que você já está esperando? Porque a gente, infelizmente, ainda continua em processo de pandemia. A mudança na rotina, você já planejou alguma coisa? Como é que está isso para você? Então, agora, para um 2021, a gente já está um tanto mais preparado, né, para eventuais coisas que possam acontecer. Então, a gente espera ter um 2021, né, melhor, com um trabalho, né, mais elaborado. E nessa junção, que eu acho que deu bastante certo entre eu, Vitor e orientadores em si, a equipe da Fundação, eu creio que a gente vai ter aí um bom trabalho pela frente. Eu acredito que tenha passado por você também, Elisângela, a questão dos alunos que não tinham conexão com a internet, os alunos da zona rural, os alunos que tinham que se deslocar, né, que a maioria usava do aporte, do suporte, né, da fundação para ter um computador, para poder ter uma sala de ensaio, para poder ter um instrumento musical, né, nas aulas de música. Eu acho que a pandemia deve ter afetado bastante isso, porque os alunos vinham aqui, usavam os instrumentos da fundação. E aí você teve que dar uma baita força nisso tudo, né? Como é que foi essa mediação também entre os alunos e as oficinas? Então, essa foi, acho que, uma das maiores das dificuldades que a gente teve durante esse ano, devido a gente morar né, numa cidade rural, e essa coisa de internet, de instrumentos, foi aí uma coisa que acho que mais foi difícil para a gente. Então, da melhor forma possível, né, a gente conseguiu passar, ajudar os orientadores e os alunos em si, né? E a gente está procurando outras formas aí de melhorias para que consiga abranger, né, o mais possível para que aconteça da melhor forma possível as oficinas. Bom, e com toda essa bagagem que você adquiriu aí em 2020, que vem a 2021, preparadíssima? Preparadíssima. Estamos aí, estamos juntos, né? Para o que deve é.